give me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Essa toalha de café, de almoço, enfim, né? Juntamente com esse pano de copa. Eu já falo pra vocês do pano de copa. Então, meus lindos, olha só que matriz maravilhosa, tá? No passo a passo você vai aprender a fazer essa toalha com canto mitrado, né? Canto mitrado perfeitíssimo, né? No passo a passo. E todos os aviamentos que vocês estão vendo aqui, né? A metragem, tudo aquilo que vocês já sabem, né? Ó, essa matriz vai estar disponível, mas porém a matriz vai estar disponível, gente, para quem for membro, né? Não esquece de dar o like, não esquece de compartilhar esse vídeo e vai lá e se inscreva e seja membro também, tá? Essa matriz aqui, do jeito que ela tá, ela é pro bastidor jumbo, né, da 3600, porém, né, você pode estar diminuindo ela na máquina, na própria máquina tem esse recurso de diminuir ou ampliar, né? E se você tem a máquina, por exemplo, que é 13x18, aí você vai ter que bordar primeiro o centralizar, né? Bordar primeiro esse ovo em aplique, depois um lado, depois o outro lado, certo? Então, e não foi diferente aqui nesse pano de copa, né, ó. Não foi diferente, só que aqui vocês veem que eles, ó, ele tá bem menor. Se for pra você comparar, olha aqui o tamanho. E isso aqui foi reduzido na tela da máquina mesmo, da 3600. Então, esse conjuntinho aqui, porque pra, digamos que para um pano de copa, né, aí tem que ser menor aqui, né. Então é isso, gente. Se vocês gostaram dessa proposta aqui, tá, ó. Se vocês querem que eu traga isso pro canal, né, ó. Tá, e vocês fazem comentário ali embaixo no vídeo, se vocês gostam desse tipo de tutoriais, de pano de copa diferente. Que daí, então, a gente procura trazer mais diferenciados, né. Coisas mais diferenciadas pra vocês, mas é aquilo que eu falei, né? As matrizes agora é só pra quem for membro mesmo. Tá, gente? Então, sem mais delongas, a gente vai partir pro tutorial, tá? E assim, atrás, nós usamos a entretela hidrossolúvel, tá? Entretela hidrossolúvel, isso mesmo. Porque daí você lava e fica um acabamento bem melhor. E mais apresentável para uma toalha de mesa. Tá, gente? Então agora eu vou passar para vocês a relação do material e a gente já vai seguir. Olá, gente linda deste canal. Gente, eu não quero perder muito tempo, tá? Eu só vou passar algumas informações rápidas e nós já vamos começar o nosso tutorial, que hoje vai ser o pano maravilhoso que vocês viram na introdução, que é uma toalha de café, ou você pode transformar numa toalha de almoço também, para uma mesa de 4 cadeiras igual essa daqui, por exemplo, tá? Então assim, ó, o pano de copa que nós vamos usar é o pano de copa Copa Limpa, que ele tem 1 metro por 70. Quando você compra ele, ele vem assim inteiro, gente, ó. Vocês estão vendo que dá praticamente a minha mesa, né? Ótimo! Então assim, eu vou passar o código para vocês, mas embaixo na descrição desse vídeo vai ter todas as informações que vocês precisam, tá? Então o pano vai ser o Copa Limpa, tá? E aí assim, ó, tem muita gente que manda o WhatsApp para mim e diz assim, ah, Amanda, mas só que assim, ó, Eles não estão vendendo para pessoas físicas, e eles estão sim, se você mencionar o meu nome e o canal Arte e Costura. Fora a parte não, tá? Então, se você não mencionar o meu nome, ah, é a Amanda do canal Arte e Costura, aí você vai conseguir comprar no mínimo, tá? Tem o mínimo deles, eu acho que é 25 unidades ou 50 unidades. Mas isso não importa, tá? Esse tecido aqui, esse pano de copa que, aliás, que nós vamos usar, tá? O código dele é o 10115, que é saco de algodão alvejado linha profissional, tá, gente? E a medida dele é, por padrão inteiro, 1 metro por 70, tá? É, quando a gente corta, daí ele fica assim, lógico, né? Você vai, quando você for fazer um pano de copa. Só que hoje o assunto aqui não é pano de copa, e sim uma toalha de café ou uma toalha de almoço, enfim. Tá? E aí assim, ó. Ai, como é que eu vou entrar em contato, Amanda? Falar com a Flávia. Isso mesmo, gente. Flávia está passando aqui, ó. Flávia 062, que é o código, né? Lá de Anápolis, Goiás. 062 9632 3398. Falar com Flávia e mencionar o canal Arte e Costura, que você vai conseguir sim, como pessoa física, estar comprando os seus sacos alvejados Copa Limpa, que eu super recomendo, que ele é muito bom mesmo. Então assim, gente, você vai precisar de um pano de copa de 70 por 1 metro, tá? Sem cortar o meio. Beleza, ó. Tá, e você vai ter que ver certinho, né? A medida dele, que eu já passei. Você vai ter que cortar umas faixinhas, que eu já vou explicar pra vocês. Tudo legal, ó. De acordo com a medida do seu pano, que é 70 por 1 metro, gente, você vai precisar de quantidades de faixinhas suficiente que abranja essa metragem, tá? Então, assim, ó, eu já falo desses tecidos também. Essa faixinha, que é esse lista, tem 6 centímetros, certo? Certo. Você vai cortar a quantidade que você vai precisar. Você vai lá no ferro e vai vincar 1 centímetro, 1 centímetro, que vai ficar uma faixinha igual a essa. Beleza? Eu já explico isso pra vocês. O tutorial não é pra demorar hoje, não. É pra ser rápido. Os tecidinhos de Páscoa que vocês viram na introdução e lá na chamada do vídeo também, essa faixa, ela tem 8 centímetros, gente. Porém, você também vai virar 1 centímetro, 1 centímetro, que vai ficar exatamente assim, ó. Tá? Por que tudo isso? Bom, nós vamos fazer uma barra de fora a fora aqui com o canto mitrado, lindo e maravilhoso, tá? E inclusive também eu vou usar... É, só que eu não vou usar essa largura toda, né? Eu vou ocupar mais somente a borda desse... Ai, agora me deu um branco. Desse bordadinho inglês, tá? Se você tiver um mais estreitinho, melhor ainda, tá, gente? Então, assim, o pano de copa, beleza. Você vai ter que achar o avesso, tá? O avesso dele. Aí aquelas faixinhas que você cortou, que você emendou, né? Você vai de uma extremidade, que pode ser lá, ó, deixando uma parte pra fora. Você, ó, aonde você vincou, ó. Eu vou dar um zoom aqui, tá, gente? É, aonde você vincou... Aonde você vincou, você vai vindo costurando de fora a fora, tá? Lá na máquina eu vou passar umas coordenadas pra vocês quando o assunto for canto mitrado, tá? Você vai vindo de fora a fora, que isso depois vai virar pro lado direito, tá? Que aqui é o direito, e aí vai ficar assim bonitinho já, ó, né? Porque ele já vai estar todo vincadinho, certo? E a mesma coisa vai acontecer com o de Páscoa, mas esse aqui eu passo pra vocês certinho lá na máquina de costura. Depois de pronto, gente, tá? Isso vai ficar assim, ó, na imaginação, porque a gente ainda vai ter que fazer tudo. Vai ficar assim, tá? Eu vou virar pra vocês, mas os coelhinhos, eles vão ficar pra fora. Então, assim, ó, vai ficar assim, ó, ó, bem lindo. E aqui, nessa bordinha, vai ficar o bordadinho em inglês aqui dentro. Deixa eu colocar ele aqui. Ó, vai ficar o bordadinho em inglês, assim, ó. Então, vai ficar isso aqui de fora a fora. Nas duas extremidades, nós vamos fazer um bordado maravilhoso, que eu não tenho ele aqui, porque eu não imprimi, mas lá na máquina vocês vão ver. E esse dá pra toda e qualquer máquina de bordado. Porém, essa matriz, gente, você vai ter que se tornar membro para conseguir as matrizes, tá? Porque se antes as matrizes eram lindas, agora elas vão ser fabulosas. Tá? Então, assim, ó, o bastidor, esse aqui é o da 3600, esse aqui é o 13x18, tá? Então, se você tem o bastidor 13x18, né, a área mínima, você vai conseguir sim, só que você vai ter que fazer em etapas, né? Como a gente tem o jumbo, que ele tem 36x24, a gente vai fazer num processo só aqui, tá? Mas lá na máquina eu explico tudo isso direitinho pra vocês, tá? Esses tecidos maravilhosos, inclusive o bordado inglês, é da Casa Bittencourt, tá? A Casa Bittencourt é parceiro da gente desde 2017, tá, gente? Eu já comprava antes, então eu compro com eles há mais ou menos uns 20 anos já. E assim, ó, olha só que maravilhoso esse pano, né, gente? Ah, eu amei, até eu vou ligar pra eles pedindo que eu vou querer um metro a mais. E esse aqui também foi lá, ó, esse lista, né, então a gente faz um composê com isso. É da Casa Bittencourt, tá, e deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Assim, ó, é 47999140999, é o WhatsApp da loja Casa Bittencourt, tá, gente? Vocês entrem em contato com eles, se vocês têm vontade, tá? Outra coisa aqui que nós já vamos partir já para a máquina de costura. Se você tem vontade de comprar vários tecidos, como fizeram outros alunos meus, tá? Ah, eu vou ter que depositar na tua conta, manda... Tudo bem, vocês podem entrar em contato com o pessoal da Casa Bittencourt através desse WhatsApp que eu informei a vocês, que apareceu aí na tela, e vocês depositam direto na conta deles, tá? E aí eu vou até lá e compro pra você, mas lembrando que, no mínimo, né, gente, você tem que comprar sempre uns 500, 600 reais de tecido, né? Pra valer a pena o frete também, tá? Porque daí aí é eles que vão enviar, enfim, o frete vai ser com eles. Tá bom, gente linda desde o canal? Então agora vamos lá pra máquina, começar a fazer esse pano que vocês vão, ó, babar. Torne-se membro, like no vídeo e compartilhe em todas as plataformas. Então, gente, como eu havia comentado com vocês, né, ó, lado do avesso pra cima, direito do que talvez poderia ser uma faixinha ou um viés mais largo, você vai vindo costurando, ó, em cima, bem no vinco. Aí eu vou dar um zoom. Você vai vindo, quando estiver se aproximando aqui do final, onde se faz o canto mitrado, com a ajuda de um agulhão ou de repente com a tesoura, você vai jogar isso pra lá assim, ó. Tá? Que fique bem aqui no canto mitrado, ó. Pra lá. E vai voltar, que isso aqui fique bem alinhadinho aqui, ó. Bem alinhado aqui, tá? Aí você vai fazer isso aqui, ó. Você vai vir com a máquina até aqui, ó. Ali eu acostumo arrematar, ó. Certo? Eu vou tirar minha mão da frente e vocês vão verem, ó. Aí você coloca pra lá, e aí então aqui, ó, você pode vir costurando lá de fora já, né? Em cima do vinco do mesmo jeito. Isso aqui é só pra formar o cantinho mitrado ali, né? Ó. Aí você vem vindo, né? Costurando em cima do vinco, ó. Aí aqui já é a emenda, né, porque eu já passei... Eu já passei ao redor, né, Aí entra pra dentro assim uns 5 centímetros e aqui você pode cortar, né? Certo? Aí agora é só girar. Quando é aqui nesse cantinho, gente, ó, eu vou diminuir um pouquinho o zoom. Tá, ó, você vai virar pro lado direito. Eu não vou começar daqui a costura, mas eu vou só demonstrar pra vocês, ó. Vocês vão ajeitar isso aqui bem bonitinho assim, gente, ó, ó. De acordo com aqui dentro, por exemplo, vocês fizeram o pé de máquina, certo? Vocês vão dobrar exatamente ali assim, ó. Eu vou ajeitar aqui só pra demonstrar pra vocês como isso dá certinho. Eu vou abaixar aqui, ó. Tá, ó. Olha aqui, ó. Então, você vai vir costurando de lá. Chega aqui. Você vai colocar o agulhão e vai dobrar aqui, gente, ó. Olha aqui, ó. Olha só que mágico. E aí, o cantinho já fica pronto, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, ó. Perfeitamente. E aí, fica essa sobrinha aqui do outro lado. Que também fica bonitinho, tá? Então, assim, ó. Depois de costurar, vem aqui, já dobra, já vem e vai indo ao redor de tudo. E da mesma forma vai ser com aquela faixa larga, tá? Então eu vou fazer isso aqui ao redor de tudo, que o pulo do gato é isso, né? Aqui fica perfeito já o canto, ó. Né? A gente acabou de fazer agora, vocês viram. E aqui também fica perfeito se você vir e fazer como eu estou dizendo, ó. Não dá erro nunca, olha aqui, ó. Tá bom? Quando vier com a faixa maior, também aqui no canto, eu mostro pra vocês o segredinho. Então, gente, a gente tá chegando no final do tutorial, no sentido aqui, né, canto mitrado e barras, ó. Isso aqui foi a anterior, né, que o cantinho fica assim que eu expliquei pra vocês, né, dá pra ver bem nitidamente no vídeo. Que atrás também fica assim perfeitinho, né. E aqui, gente, ó, por isso é que eu digo que frisando no ferro, o 1 centímetro, ó, você vai sobrepor, ó, e ver essa distância aqui, né? Se você quer uma faixa mais larga, né? Eu quero uma faixa só com 2 centímetros. E você vem vindo bem na beiradinha, ó. Tá, e agora vem realmente o pulo do gato, é aonde que eu digo que é o canto mitrado mágico. Tá, então aqui, ó, ó. Você vem vindo. Quando tiver mais próximo aqui do canto, gente, tá? Eu vou dar um zoom, eu vou botar a câmera. Espera só um pouquinho aqui. Assim. Ó. Com a ajuda de um agulhão, tá? E se você não tiver o agulhão, aí então tem que ser a tesoura. Ó, você vai vir aqui, ó. Vai colocar assim, atravessado, gente, ó. No sentido reto aqui, né? Por exemplo, aqui tem a costura antiga. Você vai colocar ali, ó, certo? Vai dobrar pra lá, ó. Vocês observam que já fica perfeitamente o canto mitrado ali, ó. Tá? Então, tanto assim, ó, eu vou fazer novamente, gente. Canto mitrado mágico, ó. Vocês vão vir aqui, coloca assim, dobra pra lá, ó. Ele já forma automaticamente, ó. Aí você vem vindo, ó. Tá? Aí aqui você vira. Vira, ó. E vem ajeitando aqui, ó, normalmente. E prossegue com a costura, ó. O que que acontece? Eu já fiz em toda a extensão, tá? Eu vou diminuir um pouquinho o zoom. Aqui no caso, ó, já vai chegar na minha emenda aqui, né? Ó. Na minha emenda aqui, ó. Eu vou costurar esse pedacinho com vocês, mas vocês observam aqui, gente, ó, aqui, ó, aqui, ó, ó. Ele forma sempre o canto mitrado bonitinho. Toda a vida daqui, ó. Olha só. Depois, eu vou virar assim pra vocês verem, ó. Olha aqui, ó. Claro que vai ter que ser passado ao ferro, mas vocês observem aqui, ó. Se quiser passar uma costurinha aqui em cima, pode, tá? Eu vou ver depois, eu passo essa dica pra vocês, porque aqui ainda nós vamos colocar o bordadinho em inglês, tá? Então, é uma forma prática, tá, gente? Ó. E esse mesmo acabamento aqui vocês podem estar fazendo em fraldas. Pra sobrepor aqui, ó, vocês vejam que eu cortei reto, tá? Você vai vir, olha aqui, ó. Vamos ver aqui. Vou, ó, aqui tá. Ali no caso seria a emenda, né? Eu vou deixar transpassar um pouquinho. Deixa eu ver se já pegou. E aqui no caso eu vou cortar, ó. E aqui, ó, não seria diferente. Vocês vão virar, só que no sentido assim, gente, ó. Ó, no sentido assim, ó. E aí vai formar o canto mitrado ao contrário aqui, ó. Entendeu? Aqui, ó. Como se fosse a emenda. Aí aqui, ó, ó. É... eu vou costurar aqui pra ficar mais bonitinho, olha aqui, ó. E arruma, ajeita bem bonitinho, gente. Tá? Pra que isso, ó. E aí você... acho que dá pra ver aí, né, gente? Vocês entenderam, né? Vira, ó, pra dentro. E vem aqui, ó. E costura. Eu só não vou costurar até o fim aqui agora, porque ainda falta prender o bordadinho inglês. Então, aqui no caso, olha só que perfeição. Deixa eu só baixar aqui e dar um zoom. Olha aqui, ó. Aqui tá a nossa emenda final, né? Aqui eu não posso ainda porque eu vou colocar o bordadinho em inglês, mas depois aí eu viro bonitinho aqui, ó, e prendo, fixando tudo. Então, agora a gente vai começar a colocar o bordadinho em inglês, tá? Se você tiver um mais estreito, melhor ainda, tá? Tem que ver o direito do avesso. É, então, eu vou cortar isso aqui, tá? Pra não precisar, porque isso tem que vir de lá, então, eu vou cortar. Então, gente, deixa eu explicar isso aqui bem detalhado pra vocês. Primeira fase, canto mitradinho. Segunda fase, canto mitrado, que tá aqui ainda aberto, né, ó. Porque quando a gente vai costurar, a gente vai levar isso tudo pra lá, certo? A mesma metodologia aqui é do bordado inglês, tá? Eu vou abrir isso aqui pra vocês verem, ó. Ó, nós estamos vindo costurando aqui na beiradinha, ó. Vou deixar bem nesse zoom aí que é pra vocês verem, certo? Se é nessa beirada, quando chegar aqui, que é o canto, ó, você vai fazer a mesmíssima coisa, gente, olha aqui, ó, ó. Você vai dobrar pra lá, ó. Olha aqui, ó, ó. Tá? Pra você se certificar, eu vou deixar bem aqui, ó, ó. Pra você se certificar que realmente é ali, o que que você faz? Pode até pôr um alfinetezinho para não se perder, por exemplo. Pode. Tá? Só para você não se perder, porque a gente já vai ter que tirar dali o alfinete, ó. Certo? Se você não colocasse o bordado inglês, era só vir costurando normalmente, ó. Porque fica perfeito aquilo aqui, ó. Ó, deixa eu arrumar aqui bonitinho aqui. Ó, então se vocês observam aqui, ó. Canto mitrado em tudo, né? Aqui tem que arrumar aqui, ó. Ó. Vocês observam que aqui também forma o canto, ó. O canto vem aqui, ó, ó. Tá? Lógico que lá na casa de vocês, vocês vão ajeitar bonitinho, olha aqui, ó, ó. Mas forma o canto de lá, de fora a fora aqui, ó. Ó, de fora a fora. Eu vou deixar vocês olharem, ó. Tá? Da mesma forma que a gente fez aqui, a gente fez lá, prossegue. Eu estou me guiando por esses buraquinhos aqui, ó. Tá, então, ó. Aí você vem vindo de fora a fora. Eu nem cortei o bordado inglês, tá? Então eu vou deixar a câmera filmando aí, pra vocês verem como é que eu vou fazer aqui, ó. Na medida do possível, não colocar a mão na frente. Tá, ó. Aí eu ajeito e venho vindo, gente, ó. Tá, e se for o caso, dá uma ajeitadinha aqui, ó. Levanta. Isso lá na casa de vocês não vai ser diferente, tá? Ó. Prontinho. Aí aqui, ó, já vira pra cá, ó. Vocês observam que eu iniciei aqui, ó. Ó, é aqui que eu iniciei, ó. Eu iniciei aqui. Aí aqui você, ó, como tá tudo, né? Você consegue estar vendo bonitinho aqui, ó, ó. Vendo se realmente está tudo certinho aqui, os vincos, né, ó. E aí você vem vindo, olha aqui, ó. Dá uma paradinha, isso aí é normal, né? Pode alfinetar tudo antes? Pode alfinetar tudo antes. Você vai determinar a forma que você vai fazer isso, tá, gente? Ó. Ó. Eu vou costurar mais um pedacinho. E eu vou tirar fora pra vocês verem, ó. Virar aqui, ó, né? Então aqui, ó, né, ó, e aqui também que pode se passar uma costura que eu vou passar assim. Então assim, gente, não tem mistério, tá? Não tem mistério aqui ainda, aqui, quando for pra definitivamente, ó, você vinca no ferro aqui, ó, ó. Vou deixar aqui pra vocês verem, ó, passando com o ferro vai ficar bem certinho ali. O cantinho mitrado. Isso aqui fica lindo em fralda. E tem muitas pessoas que dizem assim, ai, Amanda, por que tu não faz umas fraldas diferentes? Ó, aqui já tem uma ideia, só que isso aqui é uma toalha de café, tá, gente? Então aqui fica assim, eu ainda vou vincar isso com ferro bonitinho, tá? Mas se eu quisesse vir aqui, ó, e fazer essa costura... Porque o que que acontece? Tem muitas pessoas que não gostam, né? Não gostariam de fazer essa costurinha. Eu vou deixar a câmera filmando aí. Mas é que daí assenta o canto mitrado, tá? Ó, você pode vir até aqui, aqui não, talvez não se faz necessário. Aí aqui você arremata, ó. Ó, vou deixar aí pra vocês verem. Aqui já está preso, gente, ó. Tá? Então assim eu vou fazer em toda a extensão e depois a gente tá indo pra bordadeira, tá? E lá eu mostro pra vocês mais alguma coisa. Então, Fofex, nós já estamos de frente pra BP 3600 da Brother. Corram que tá em promoção na SM Shop, tá? O telefone é 11 9525 25642, falar com o Lucas, tá, gente? E assim, ó, esse bordado divino, vou dar um zoom pra vocês verem. Ele tá disponível pra quem for membro do canal, tá? Quem for membro pode baixar essa matriz maravilhosa, divina e exclusiva. E esse ovo aqui, ele é aplique, tá, gente? Assim, vindo pra cá, né? Deixa eu diminuir um pouquinho o zoom. Aqui, gente, ó, a toalha, tá? Já com canto mitrado, tudo prontinho, já centralizei, tudo bonitinho. Que nós temos vídeo que ensina isso. É só vocês reverem os tutoriais anteriores, né? E aí agora, então, eu vou bordar essa matriz, tá? E quando eu tiver mais adiantada, porque é aplique, todo mundo já sabe como é que é, nós temos vídeos aqui também, tá? E é isso, gente. Quando tiver mais adiantado, eu volto aqui pra informar vocês. Vai ser tons que combinem, né? Com... Porque se vocês perceberem, é mais no tom light, né? Esses coelhos aqui.